Olha, tem gente lá fora, pode aproximar um pouquinho mais pra cá, até aqui o palco, vem mais pra frente, eu quero todo mundo aqui dentro. Vamos dar uma salva de palmas para essa organização legal. Viva a infância missionária! Viva os jovens! Viva a catequese! Então teremos agora então a apresentação da infância missionária e depois da catequese.